Uau, corujas, corujas. É impressionante a predominância da natureza dos bichos selvagens, né? Tem uma coruja ali, ó. Olha ela ali, ó. Tem a coruja ali. Tem mais duas aqui, ó. Olha elas aí, ó. Duas corujas, três corujas. Bom, pessoal, mas um ponto interessante aqui. Eu estava passando para ir para o camping, para um bushcraft, o Wild Force Master Skyline. Eu gosto muito de construções antigas, sabe? Construções antigas. Olha aqui a coruja, ó. Olha a coruja aí, ó. A coruja. Ó. Olha as corujas, olha só. Vamos ver se ela. Vamos ver até que distância ela me permite aproximar dela. Olha que linda, olha que linda. Ó. É isso aí, galera. Bom, e eu gosto muito de construções antigas. Ali está a nossa moto. Estou aqui na linha Estivinha, no Rio Grande do Sul. E eu passei e vi uma estrutura antiga, né? Eu falei, não, vou ter que passar lá para filmar essa estrutura. E essa daqui, pessoal, ó. Essa pequena casa. Essa pequena casa, na verdade é uma igreja, né? É um templo religioso. Que coisa bacana, gente. Olha só, infelizmente, não é que infelizmente, na verdade ela está com seu aspecto natural, né, gente? Olha só, é uma Unidos em Cristo. Não sei se é uma igreja ou se é uma casa. Vamos ver o que é, pessoal. Olha, parece ser uma igreja, olha só, olha só, tem aqui alguns degraus, então, olha isso, eu acho que é uma pequena igreja, então, não sei a quem pertence, então desde já peço licença aqui para adentrar e conhecer, é claro, com o objetivo de compartilhar, né, com outras pessoas esses aspectos históricos, né? Provavelmente essa construção, ela foi construída por pessoas do bem, pessoas voltadas aí para a união entre as pessoas, né? Então tá aí, me parece ser uma pequena igreja, que eu acho muito bonita, com esse aspecto antigo, né? Então vamos lá. Então, não sei a quem pertence, mas com licença, né? Ela está bem aqui próximo da estrada. E vamos lá, vamos ver o aspecto, uma Unidos em Cristo, né? Tá aí a cruz, né? Olha só, será? Vamos entrar. Uau! Oh my God! Oh my God! Isso é uma obra de arte, pessoal. Isso é uma obra de arte. Isso é uma obra de arte. Olha isso. Isso é uma obra de arte. Olha só, pessoal. Olha que obra de arte. Isso é uma obra de arte.
Olha as madeiras. Oh, Christ. Olha. Daria até para fazer um camping aqui, sabia? Só que tá um pouco... Bom, é estranho, né? Porque ela parece ser antiga. E ainda tá de pé. Tá caindo. Né? Ela está caindo. Talvez uma ventania forte aí. Pode ser que ela... Que ela não resista. Mas olha só, é assim, pessoal. É uma igreja. É uma pequena igreja. Aqui no Rio Grande do Sul. Na linha Estivinha. Uau! Uau! Jesus! Isso é muito bom. Eu gosto dessas estruturas antigas. Olha só. Olha isso, galera. E ela me parece ser bastante antiga. Né? Parece que a madeira é pinho. E é isso. Que legal. Tem aqui uma janela. Está presa. É, pessoal, é assim. É uma igreja. Tá aqui a mesa, né, que provavelmente era utilizada para ministrar os cultos. Tem aqui essa prateleira. É uma igreja. É uma igreja, pessoal. É uma igreja. Por sinal, muito bonita. Tá. Simples. A beleza, ela está na simplicidade, sabe, pessoal? A beleza, ela está na sua simplicidade. Então, bacana. Olha, a beleza, ela está na sua simplicidade. Realmente, olha a porta. Isso aqui é mata junta. É. Então tá aí. Então é isso, gente. Uau. Bom, se você tem alguma estrutura, alguma construção antiga aqui no norte do Rio Grande do Sul, me convide para visitar, que eu amo esses lugares. Olha aqui, ó. Aqui a parte externa, ó. Aqui a parte externa dela. Eu passei por aqui para ir ao camping, né? Que fica a alguns quilômetros daqui. Eu passei por ela. Falei, quando eu voltar, eu vou tentar adentrar. Eu até passei. Passei. Cheguei até Nonoai. Aí eu falei, não, vou voltar porque eu esqueci de filmar a igreja, a pequena igreja. É, e tá aí, ó. Uma pequena igreja aqui na região próximo aqui a linha Estivinha, é no Rio Grande do Sul, tá, gente? Olha aqui, ó. Olha aqui a parte de trás dela. Parte de trás, aqui ó, a parte inferior, olha como é lá embaixo, ó. Olha só, tomar cuidado, ó, quando eu vier, ó. Olha, perigoso, tá, pessoal, perigoso, vou até virar aqui para ninguém correr o risco de pisar em cima. Também tem aqui, ó. Vou virar pra ninguém se machucar. Então é isso, gente. Aqui eu encerro esse vídeo.
mostrando aqui essa beleza arquitetônica. Por que beleza arquitetônica, pessoal? Porque provavelmente foi uma pequena igreja construída por pessoas que se juntaram em um bem comum para fazer seus cultos, né? Então ali famílias entraram ali, seus filhos, crianças. Então tem muita história. Então a beleza está na simplicidade e na história, né? Então, muito bom mesmo. Eu gosto da simplicidade da vida. Eu gosto das coisas simples. Eu gosto das coisas simples. Bom, pessoal, assim eu encerro esse vídeo. Aí está a nossa guerreira. Aí está a nossa guerreira. Como sempre, a garrafa sumiu de novo. Sempre coloco uma garrafa que ela desaparece. Também estrada de barro. Mas enfim. Então, direto do Rio Grande do Sul para a sua casa. Não, melhor dizendo, direto do Rio Grande do Sul para o mundo. Direto do Rio Grande do Sul para a sua casa. Direto do Rio Grande do Sul para o seu coração. É isso aí, galera. Eu sou a Train. Muito obrigado por ter assistido a este trabalho. Valeu, galera. Fui!